no meu quadro vermelho, representando a equipe Borracha Team, lutando, senhoras e senhores, boxe da categoria até 65 quilos. Faça um barulho para receber João Oliveira! E no meu corner azul, representando a equipe Jampa Team, também na categoria até 65. Senhoras e senhores, recebam Jampa Camilo! E o nosso árbitro central, P do Box. Sai, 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 sai
Cuidado com as costas, viu? Sai! Boa! Sai, Fabinho! Fabinho, olha lá! Olha lá! Sai, sai! Na sua distância! Movimenta, movimenta! Movimenta, levanta a cabeça! Joga a mão nele! Levanta a cabeça! Isso! Sai! Não abaixa a cabeça, não! Sai! Vamos, vamos! Vamos, vamos! Vamos chamar! Agora esse cara de cima! Stop, stop! Olha o meu! Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Obrigado, mano. Showzaço. Showzaço. Eita, nós! Achei que ia ter mais uma luta aqui. Então, vamos lá então. Mas antes de tudo, quero uma salva de palmas para esse showzaço de boxe aqui, velho. Grande luta. Muito bom, bom, bom mesmo. E o vencedor